Boa noite, bem-vindos à nossa 24ª Prosa Vascular. Estamos começando a nossa reunião científica 100% online, a reunião da Regional Minas Gerais, da Sociedade Brasileira de Angiologia e de Cirurgia Vascular. Seguimos fortes aí no propósito de promover conteúdo científico de qualidade, gerar interação entre os angiologistas e cirurgiões vasculares de todo o Brasil. Agradeço os grandes nomes da angiologia e da cirurgia vascular aqui presentes na nossa sala virtual e a todos que estão nos assistindo e nos prestigiando pelo nosso canal do YouTube. Nosso tema de hoje são as fístulas e os acessos para hemodiálise. Nós vamos ter três aulas em sequência e a seguir um espaço para comentários, debate e perguntas. As aulas serão apresentadas pelo Guilherme de Castro Santos, de Minas Gerais, pelo Leonardo Arduin, de Niterói, Rio de Janeiro, pela doutora Cristina Righetti, também do Rio de Janeiro, e serão debatidas pela doutora Ziliane Caetano Martins, Paraná, e pelo doutor José Vicente Amorim, de Minas. Após os debatedores, o nosso diretor científico, Gustavo Murta, vai trazer então as perguntas que surgirem no chat e trazê-las aqui para nós, para a nossa sala virtual. Eu quero reforçar que aqueles que estão nos assistindo pelo YouTube encaminhem para nós suas dúvidas, comentários durante toda a reunião. Agradeço aqui o apoio da Evolution, que contribui e participa com frequência das atividades de educação continuada da nossa regional. Obrigado por mais essa participação. Vou passar inicialmente um breve vídeo a pedido deles, um vídeo institucional, onde vai ser apresentado o estente venoso da CUC, o Zilvervena. Só compartilhar a tela aqui com vocês. Bom, agradeço então a Evolution pela participação aqui conosco e já convido para a primeira apresentação o Dr. Guilherme de Castro Santos, que irá falar sobre o ultrassom intraoperatório nas fístulas. Ele é cirurgião vascular, membro efetivo da SBACV, professor assistente do Departamento de Cirurgia da Faculdade de Medicina da UFMG. Guilherme, bem-vindo novamente à sua casa, a Minas. Vamos aí, então, pode ficar à vontade aí para projetar a sua apresentação.
Pessoal, boa noite. Eu queria agradecer o Matheus, o Gustavo, pelo convite. É muito bom, prazer para mim estar aqui de novo, né? Eu sou da SBS TV já há algum tempo e vou falar hoje para vocês de um tema que é bastante importante, que é ultrassom intravascular, ultrassom intraoperatório para a cirurgia de fístula. Para a cirurgia do acesso vascular para hemodiálise, é um tema bastante importante, muitas vezes até negligenciado, assim, às vezes a gente percebe que alguns colegas ou alguns cirurgiões até deixam um pouquinho de lado, que são os acessos para hemodiálise, mas que são extremamente importantes, né? Não tem nenhum conflito de interesse. Essa é a nossa equipe multidisciplinar, né, do Hospital das Clínicas, da UFMG, é uma equipe formada por diversos médicos, né, estudantes de medicina. E hoje eu vou falar para vocês desse tema que é muito importante, que são os pacientes que estão em hemodiálise. Então, esse gráfico aqui, ele mostra o número de pacientes em hemodiálise nos últimos 20 anos, né, mais ou menos nos últimos 20 anos, e a gente percebe que houve, praticamente triplicou o número de pacientes em hemodiálise no Brasil, e já em 2018, nós vamos observar nós temos 133 mil pacientes em hemodiálise no Brasil, em tratamento dialítico no Brasil, e esse número de pacientes é o equivalente à população de Varginha, né, cidade aqui do interior de Minas, cidade muito grande, né, muito desenvolvida. Então, nós temos todos esses pacientes aí. E nós percebemos que todos esses pacientes, eles precisam de um acesso, né, definitivo, pode ser o fístula, ou prótese, e todos esses acessos, eles têm um alto nível, um alto grau, uma alta taxa de falência. Então, nós observamos uma trombose precoce em aproximadamente 20% a 30% dos pacientes. Se nós fizermos uma conta simples aí, né, nós temos mais ou menos aí 6.800, né, quase 7 mil pacientes novos ao ano em diálise. E se nós fizermos uma conta simples, nós vamos observar que nós temos quase 2 mil pacientes. Né, se a gente fizer uma conta mais simples possível, nós vamos ter em torno de 2 mil pacientes com uma trombose precoce do acesso por ano no Brasil, são muitos pacientes. Então, pensando nesses pacientes, né, é claro que a nossa expectativa, ela nem sempre é a realidade, a gente sempre espera um paciente com veias muito boas, né, com veias muito, veias virgens de punção, mas não é a realidade que nós temos. Então, nós temos algumas dúvidas, né? O que fazer para esse paciente, o que fazer para melhorar para esse paciente, para tentar melhorar um pouco esses resultados. Então, nós percebemos que existem alguns preditores de trombose precoce, são preditores que a gente às vezes usa até intuitivamente, né? Ultrassom pré-operatório, né? Eu falo assim, intuitivamente, no caso do frame ao término. Mas alguns trabalhos já demonstraram, né, que o ultrassom pré-operatório melhora esses resultados, né, se nós usarmos diâmetros venoso e arterial maiores, e alguns outros fatores como idade e sexo também influenciam. Então, nós usamos aqui, tá uma foto da nossa equipe cirúrgica, a gente sempre usa o ultrassom intraoperatório, né, depois que a gente faz a anastomose arteriovenosa, a gente usa o ultrassom. A gente usa uma capa estéreo ali no aparelho. Essa luva que eu estou segurando no aparelho é uma luva estéreo sobre a luva cirúrgica. Depois eu posso tirar essa luva e continuar minha cirurgia, fazer alguma intervenção que seja necessária. Então, uma coisa que a gente sempre pergunta e que a gente sempre se questiona é aquele ultrassom que eu pedi antes da cirurgia, aquele ultrassom pré-operatório. Nós temos um levantamento, né, foi até apresentado agora no Encontro Mineiro. É um levantamento com 40 pacientes no nosso serviço, e nós observamos e nós fizemos a correspondência desse exame pré-operatório, aquele que a gente pede lá no ambulatório, no consultório antes do paciente, com o exame que a gente faz na hora, com o paciente deitado na mesa. E nós percebemos que tinha uma correspondência somente de 30%. Então, esse exame pré-operatório, o exame que a gente pedia que o paciente faça, antes de internar, nós observamos que a correspondência era somente de 30%. E é muito interessante
O fato de ser o mesmo examinador ou examinadores diferentes não interferiu, e a principal variável que interferiu nessa correspondência foram os dias entre o exame pré-operatório e a cirurgia. Nós observamos aí que o paciente não correspondente tinha uma média de 95 dias, né, mais de 3 meses, e o paciente correspondente uma média de 38 dias. Nós fizemos aí uma curva ROC para a gente saber mais ou menos quantos dias seria a correspondência, e nós percebemos que no tempo maior que 29 dias, a gente tinha 87 sensibilidade para não correspondência. Então, a gente observa que esse exame pré-operatório, ele não tem uma sensibilidade tão boa para dizer quais são as veias adequadas, as artérias adequadas para esse paciente. Porque o paciente é um paciente muito grave, né? Ele interna, ele tem punções venosas, então muitas vezes ele acaba perdendo aquela veia que ele tinha naquele exame anterior, principalmente se passar muito tempo, né? Outra coisa que a gente destaca, né, para a confecção do acesso, eu já até falei em outras aulas, é o bloqueio do plexo braquial, e quando a gente faz o bloqueio do plexo braquial, e nós precisamos reavaliar, né, o sistema venoso, no bloqueio do plexo braquial, nós observamos um bloqueio sensitivo, né, um bloqueio motor, com diminuição do vasospasmo, e, consequentemente, a vasodilatação com bloqueio simpático. Então, quando o paciente é submetido ao bloqueio do plexo braquial, esses autores observaram um aumento de até 96 milímetros, né, 0,96 milímetros da veia cefálica, né, quase 10 milímetros aí da veia cefálica após o bloqueio de plexo. E o mais importante é que mudou a estratégia cirúrgica de 17 a 29% dos pacientes. No nosso serviço, nós temos uma experiência que em torno de 20% dos pacientes a gente muda a estratégia cirúrgica após o bloqueio de plexo. Não são muitas variáveis incluídas, né, são muitas variáveis envolvidas, né, com esses pacientes. E nós temos uma dúvida, né? Esse ultrassom intraoperatório, ele prediz a perviedade, ele é capaz de mostrar uma melhora dos resultados cirúrgicos ao usar o ultrassom intraoperatório? Então, essa foi a nossa dúvida, essa foi a nossa hipótese, e a partir dela, nós selecionamos aí 51 pacientes. Desses 51, quatro pacientes foram submetidos a implante de prótese, então eles foram excluídos, e nós avaliamos somente os 47 pacientes restantes que foram submetidos ao acesso à fístula artesianosa para hemodiálise. Nós acompanhamos esse paciente com ultrassom intraoperatório no primeiro dia, no 7, no 30º e no dia 60 pós-operatório. Nós observamos a perviedade primária e a perviedade secundária desses pacientes. Perviedade primária é aquela perviedade que eu não preciso de nenhuma outro procedimento complementar para manter essa perviedade, e a perviedade secundária é aquela que eu preciso de alguma intervenção. Então, aí a gente percebeu que no 30º DPO a gente tinha sete pacientes que tinham ocluído essa fístula. Desses sete, quatro pacientes a gente conseguiu manter a perviedade através de uma embolectomia, né, mais anticoagulação. E no dia 60 pós-operatório, nós percebemos que oito pacientes tinham ocluído e nós conseguimos manter aí, desse outro paciente que ocluiu, a gente não conseguiu manter a perviedade dele. Então, quando a gente observa a nossa curva de Kaplan-Meier, a nossa perviedade em 60%, a perviedade secundária, nossa perviedade secundária está em torno de 90%, e a perviedade primária está em torno aí de 82,9%, é mais ou menos o que a literatura nos mostra. Então, como que é o nosso critério, né? Então, a partir desses dados do acompanhamento desses pacientes, a gente comparou esses pacientes que ocluíam, né, esses pacientes que acabavam perdendo a perviedade, com os pacientes que mantiveram-se pérvios, para a gente tentar entender, né, o que tinha acontecido com esses pacientes que ocluíram. Então, esse aqui é o nosso protocolo. Logo após a anastomose arteriovenosa, nós fazemos um exame com Doppler espectral da veia e da artéria, aproximadamente 3 centímetros ali da anastomose, e fazemos esse exame espectral
Através desse exame espectral, nós temos uma série de variáveis. A gente consegue ver aqui na tela mais em cima, a gente consegue a velocidade de pico sistólico, o índice de resistência, o volume de fluxo, e a gente consegue essa série de variáveis. Então, é muito interessante, pessoal, que a curva, o aspecto da curva é muito parecido para os pacientes que ocluíram e para os pacientes que ficaram pérvios. Mas se nós observarmos com detalhe, nós podemos perceber que o paciente que ocluiu, os pacientes que ocluíram, eles tinham um volume de fluxo muito mais baixo e uma velocidade de pico sistólico também muito mais baixo, comparando com os pacientes que estavam pérvios. É só a gente analisar essa tabela, né? A gente colocou como um desfecho muito importante, que é a perviedade secundária no trigésimo dia pós-operatório, e nós observamos que todas essas variáveis foram bastante diferentes no grupo que ocluiu e no grupo que manteve-se pérvio. Então, por exemplo, a velocidade de pico sistólico da artéria, ela é quase o dobro, né, naqueles pacientes que mantiveram-se pérvios. Da veia, também. O volume de fluxo na artéria é quase 4 vezes maior, e o volume de fluxo na veia, a gente observa aí que também quase 4 vezes maior, todos com um P significativo. Então, nós conseguimos observar que algumas variáveis, elas se comportavam de forma diferente daqueles pacientes que ocluíam. Ou seja, esses pacientes que ocluíam, eles tinham um fluxo bem menor do que os pacientes que se mantiveram pérvios. E é muito importante, gente, a gente destacar que todos os pacientes, já era protocolo, né, já faz parte do nosso protocolo, todo paciente a gente tem que sair com frêmito, né? Então, todos os pacientes eles saíram com frêmito, mesmo saindo com frêmito, a gente teve alguns pacientes que ocluíram precocemente. Então, da mesma forma, nós fizemos uma curva ROC para a gente saber, a gente já sabe, né, que essas variáveis são maiores nos pacientes que mantêm-se pérvio, maiores do que os pacientes que estão ocluídos, e através dessa curva ROC, nós observamos esses valores, né? O VPS arterial maior que 106, com uma sensibilidade de 72% e uma especificidade de 100%, né, o volume de fluxo arterial é o que tem a maior sensibilidade, a maior especificidade, e o volume de fluxo venoso também. Importante destacar que o VPS arterial é uma medida muito simples, né, o colega não precisa ter nenhuma experiência, não precisa ter nenhum conhecimento avançado de Doppler para conseguir essa medida, E a gente consegue uma boa sensibilidade, uma boa especificidade. O volume de fluxo já é um pouco mais complexo, né? Exige um certo grau de conhecimento, mas a maioria dos aparelhos tem um preset que consegue calcular sozinho, sem ter que fazer nenhuma conta. Quando nós analisamos esses dados, o que esses dados dizem para a gente? Que 100% dos pacientes que tiveram volume de fluxo menor que 200 na artéria, em pós-operatório imediato, ocluíram, e que dos pacientes que tiveram um volume de fluxo na artéria maior que 262 no pós-operatório, 86% estavam pérvios. Então, a gente tem uma acurácia muito alta, né, do exame desses exames intraoperatórios para predizer a perviedade desses pacientes. E como conclusão, a VPS e o volume de fluxo a ultrassom intraoperatório, eles têm alta acurácia como preditores de perviedade precoce na cista arteriovenosa para hemodiálise. Então, é muito interessante, porque o Doppler, ele é intraoperatório, então ele tem um potencial para mudar a conduta mesmo. A nossa ideia é que os pacientes que apresentarem valores menores, valores inferiores a esse ponto de corte, a gente já parta para uma nova anastomose, para uma anastomose mais proximal, tentando melhorar ainda mais os resultados. Então, muita gente vai questionar, vai perguntar, né, como é que nós vamos fazer para receber isso aí, né, no convênio, tudo já existe o código, né, existe esse código para duplo colorido intraoperatório, é bem interessante que a gente solicite esse código, e aí estão os valores, né, os valores praticados, o último valor aqui praticado para a CBHPM de 2020. Esses são os resultados. Esses são os valores.
E só para provocar um pouco, pessoal, já em 2018, Eugene Braunwald, esse é o Braunwald lá daquele tratado de cardiologia, ele já falou que já estava na hora de acrescentar o quinto pilar para o exame clínico, além do exame, além da inspeção, palpação, percussão, ausculta, já estava na hora de acrescentar o insonation, a insonação, o ultrassom. Então, já desde 2018, né, alguns autores, né, o professor Braunwald já sugerindo que o ultrassom já se transformaria como parte do exame clínico. Então, gente, é basicamente isso que eu tinha para falar para vocês. Só com essa terminar a nossa aula aí com essa frase do professor João Gabriel, ele foi meu professor de clínica médica na Faculdade de Medicina, que a medicina é a arte de administrar a incerteza, e isso está bem claro para a gente ultimamente, né? E é muito interessante que o professor João Gabriel, ele era professor da Faculdade de Medicina, né? Ele se aposentou, e pianista, professor da Faculdade de Música, ele ainda dá aula de piano lá na Faculdade de Música da UFMG. Então, gente, é basicamente isso que eu tinha para falar para vocês. Aí está o meu e-mail, né, meu Instagram, e quem quiser dar um print aí na tela, por esse QR Code, dá para ter acesso a todos os artigos, as referências que eu usei, nessa aula. Então, quem quiser dar um print aí, é só entrar lá no meu Google Drive e consegue ter acesso a esses artigos, tudo que eu falei aqui hoje. Tá bom, pessoal? Então é isso que eu tinha para falar para vocês. Muito obrigado. Obrigado você, Guilherme, pela excelente aula. Mais uma vez, colaborando bastante aí com as nossas reuniões. Bom, nós vamos passar para a segunda aula, que vai ser ministrada pelo Dr. Leonardo Arduin, sobre maturação assistida por balão. Leonardo, ele é cirurgião vascular, membro titular da SBACV, diretor da Live Care Centro Clínico, chefe do Centro de Assistência Vascular do Hospital Niterói DOR e organizador do SAVE Simpósio. Bem-vindo, Leonardo. Fica à vontade para projetar sua aula, iniciar sua apresentação. Mais uma vez, obrigado pela sua presença aqui conosco. Boa noite a todos, né? Gostaria de agradecer a Regional de Minas pelo convite, né? É um grande prazer estar aqui com vocês para a gente discutir esse tema que é uma das minhas paixões. Parabenizar aí o Guilherme por mais uma brilhante aula, né? Montou todo um protocolo e um estudo aí de ultrassom intraoperatório interessantíssimo, né? O tema que eu vou falar hoje é sobre a maturação assistida por balão, né? A maturação das fístulas arteriovenosas. Eu não tenho nenhum conflito de interesse relacionado a essa apresentação. Bem, a doença renal crônica, ela hoje atinge cerca de 700 milhões de pessoas ao redor do mundo, né? Sendo responsável por 1,5 milhão de mortes, né? Devido a essa patologia. Segundo os dados do Fresenius Medical Care, acredita-se que hoje nós temos 3,5 milhões, né, de pacientes em terapia dialítica, sendo que a estimativa para o ano de 2030 é que esse número atinja 5 milhões de pacientes em diálise. No Brasil, já como demonstrado por Guilherme, a doença renal crônica dialítica, ela praticamente triplicou nos últimos 20 anos, nas últimas 2 décadas. Nós temos hoje praticamente, agora em 2021, 140 mil pacientes em terapia dialítica. No nosso país, a grande maioria dos pacientes, praticamente 90% desses pacientes, faz a terapia dialítica através da hemodiálise, né? Então, muito provavelmente, em algum momento do seu tratamento, esses pacientes vão precisar de um acesso vascular. A gente sabe que a fístula arteriovenosa nativa funcional, né, e esse termo funcional tem que ficar bem claro, ele é o acesso vascular de escolha, pois apresenta menor custo, menor morbidade, menor taxa de mortalidade, quando comparado com as outras modalidades de acesso. Porém, apesar dos seus bons resultados, de 23% a 46% das fístulas apresentam dificuldade na maturação, ou seja,
pelo menos para atingir o diâmetro e o fluxo adequado durante as sessões de hemodiálise. Um dado interessante no termo funcional que eu citei anteriormente é que a grande maioria dos estudos que consideram a fístula artéria venosa nativa melhor do que a fístula artéria venosa com prótese, ela simplesmente não considera a falência primária. Então, se a gente for considerar a falência primária, ou seja, a não maturação, a superior custo-efetividade da fístula nativa e as suas melhores taxas de perviedade parecem desaparecer quando a gente faz essa comparação com a prótese de PTFE, né? Isso vem sendo discutido bastante atualmente, né? A Charmin Locke, já em 2007, ela fez algumas considerações importantes em relação ao fístula first, e ela vem batendo bastante nessa tecla. Para quem não sabe, a Charmin é a autora principal da versão 2019 do CADOC, e nesse trabalho dela, em 2017, ela já citou que quando a gente exclui a falência primária, realmente as fístulas nativas têm uma perviedade, uma sobrevida melhor do que as fístulas com prótese. Porém, quando a gente inclui, né, nessa análise a falência primária, essa superior custo-efetividade, superior perviedade parece não ser tão evidente. E por que que isso ocorre? Isso ocorre devido à falha de maturação, necessidade de múltiplas intervenções para atingir a maturação e para manter perviedade, aumento no tempo do uso do catéter, risco de infecção e aumento no tempo de hospitalização. Então, baseado nisso, né, a Charmin concluiu que a gente deve buscar ferramentas efetivas para tornar as fístulas arteriovenosas nativas com falência primária em acessos vasculares funcionais, permitindo que os pacientes se beneficiem das vantagens de uma fístula maturada e funcional em relação à fístula arteriovenosa com prótese, né? O que que a gente entende por uma fístula arteriovenosa maturada? É aquela que após 6 a 8 semanas apresenta um fluxo maior do que 600 ml por minuto, um diâmetro acima de 6 milímetros, uma distância da pele menor do que 6 milímetros e uma área de canulação maior do que 6 a 10 centímetros. Infelizmente, de 26 a 53% dessas fístulas não irão atingir a maturação, de acordo com a literatura que a gente for avaliar. A causa da não maturação, ela costuma ser multifatorial, né? Ocorre devido ao tipo de FAV que a gente vai realizar, a escolha inadequada dos vasos, mobilização da veia, hipotensão, experiência do cirurgião, idade do paciente, angulação da anastomose, turbilhonamento, estado urêmico, ou seja, todos esses fatores em conjunto levam à formação de hiperplasia intimal, levando ao remodelamento negativo e, consequentemente, à formação de estenose e a falha na maturação. As estenoses, ela ocorre mais frequentemente no segmento justo anastomótico nas fístulas arteriovenosas de antebraço e mais frequentemente nas zonas de outflow nas fístulas arteriovenosas de braço. Clinicamente, como que a gente identifica uma fístula não maturada? A fístula não maturada é aquela que a enfermeira não punciona devido à óbvia, devido à visível falta de maturação. São aqueles acessos que são abandonados por dificuldade de punção e são aquelas fístulas que, apesar de serem puncionadas com sucesso, elas não conseguem manter fluxo satisfatório na hemodiálise. Esse é um diagnóstico clínico. Então, quando a gente estiver diante desse cenário, devemos encaminhar o paciente à realização de exame de imagem, o ecocolor Doppler, à procura, né, daquela famosa regra dos 6, né, uma zona de canulação reta de pelo menos 6 centímetros, como eu já citei anteriormente, distância da pele menor do que 6 milímetros, diâmetro venoso maior do que 6 milímetros e um volume de fluxo acima de 600 ml por minuto. Quando a gente está diante do diagnóstico de uma fístula não maturada, a gente tem que ter como objetivo transformar essa fístula arteriovenosa que não pode ser utilizada, ou seja, não maturada, num acesso vascular funcionante, maturado e durável, ou seja, uma fístula de fino calibre, uma veia de fino calibre sendo transformada numa veia que pode ser puncionada com facilidade. Então, o processo de maturação, ele se inicia lá quando o nefrologista referencia o paciente para a gente, até a confecção da FAV, que muitas vezes não é o maior dos problemas, e aí a gente tem uma grande dificuldade, muitas vezes, para atingir a maturação, finalmente a canulação, até a realização da sessão de hemodiálise com sucesso. Quais são as técnicas hoje existentes na literatura para que a gente possa realizar uma maturação assistida com sucesso, né? Existem basicamente três técnicas para realizar a maturação assistida por balão. O Driggs, em 2001, descreveu a técnica onde é realizada somente a angioplastia do segmento estenosado responsável pela não maturação.
Então, ele faz o acesso, dilata o segmento estenosado, aqui uma fístula radiocefálica com uma estenose justa anastomótica, responsável pela não maturação. Aqui o resultado final. Após essa dilatação, aguarda-se um tempo médio para que essa veia possa ganhar calibre, possa ganhar diâmetro e, finalmente, possa ser utilizada com sucesso na hemodiálise. Né? A taxa de sucesso de Rodrigues foi de 97%. Ele não definiu quanto tempo depois, não informou em quanto tempo depois essa fístula foi puncionada. Isso é um dado importante, como veremos à frente. Encontrou PVH primária em 12 meses de 39%, PVH secundária de 79%. Já a técnica descrita por Miller no Journal Vascular Access, em 2009, Miller é um pouco mais agressivo, ele realiza a maturação dilatando toda a veia, desde a anastomose da artéria com a veia, até o deságio no sistema venoso profundo, associada à embolização dos vasos colaterais com micromolas. Miller encontrou uma taxa de perviedade primária de 28% em 12 meses, taxa de perviedade assistida de 75% em 12 meses, com taxa de sucesso de 97% e o uso da FAV em cerca de 6 semanas após a realização do procedimento. A outra técnica é a técnica descrita por Nasser, que realiza angioplastia também somente do segmento estenosado, associada à embolização dos vasos colaterais com micromolas. Nasser encontrou uma perviedade primária de 66% em 12 meses, perviedade assistida de 93% em 12 meses, com taxa de sucesso, ou seja, sucesso da maturação de 83%, e uso da FAV 4 semanas após o procedimento. Esse trabalho publicado por Savage no Journal Vascular Interventional Radiology foi avaliar a eficácia da embolização, dividiu os pacientes em 2 grupos, um submetido à maturação, né, angioplastia do segmento estenosado mais embolização, o outro grupo sem embolização, e não encontrou diferença estatística entre os grupos, né, demonstrando que não há evidência científica comprovando que a embolização é efetiva, e essas fístulas foram utilizadas num tempo médio de 26 dias no grupo submetido à embolização e 41 dias no grupo que não foi submetido à embolização. E um dado interessante é que a perviedade primária, apesar de não ter significado estatístico, foi melhor no grupo não submetido à embolização. Né? Então, o que a gente tem na literatura hoje é que a grande maioria dos autores realiza a maturação assistida por balão através de angioplastia do segmento estenosado, ou seja, o segmento responsável pela falha de maturação. Alguns autores recomendam a associação da angioplastia com a embolização dos vasos colaterais. Porém, após a realização do procedimento, é necessário, em média, de 4 a 7 semanas para que a veia possa atingir o diâmetro adequado para uso, ou seja, pelo menos 6 milímetros. E durante esse período, o paciente mantém a hemodiálise através de um catéter de PermiCat ou um catéter duplo lume. Então, baseado nesses dados e baseado na experiência inicial de Miller, é que o nosso grupo resolveu realizar a maturação assistida por balão através de dilatação de toda a veia, como Miller preconiza, desde a anastomose até o deságio no sistema venoso profundo. Porém, ao invés de fazer a dilatação sequencial, como Miller preconiza, ele faz essa dilatação em 3 tempos, D0, D15 e D30, né? Coisa que a gente, infelizmente, não tem custo para realizar aqui, a gente resolveu utilizar uma técnica de oversize, utilizando diâmetros maiores com o objetivo de acelerar o uso da FAV e diminuir o tempo de utilização do catéter. A nossa casuística vai ser publicada agora no Journal Vascular Access, na próxima edição. A gente fez uma análise retrospectiva dos pacientes submetidos a Oversize Balloon Assisted Maturation entre outubro de 2011 e janeiro de 2019. Todos os procedimentos foram realizados com anestesia local sedação. O acesso para maturação foi realizado na prega do cotovelo, preferencialmente, através de uma punção retrógrada para tratamento das faves de antebraço e punção anterógrada para o tratamento das fístulas do braço. O acesso na prega do cotovelo só poderia ser realizado se a gente tivesse uma veia de pelo menos 4 milímetros de diâmetro. Na impossibilidade de uma veia na prega do cotovelo como acesso, a maturação pode ser realizada através de artéria radial, veia femoral ou artéria braquial. Passe um fio guia hidrofílico, uma bainha compatível com o diâmetro do maior balão a ser utilizado,
e um catéter, um CAMP, um H1 ou um VERT para ultrapassar as estenoses quando essas não passarem direto somente com fio guia. É realizada a angiografia de todo o circuito. As veias foram pré-dilatadas com um balão de 5 a 7 milímetros, uma dilatação final com um balão de 8 a 10 milímetros. O diâmetro, a escolha final do diâmetro do balão foi baseada no diâmetro da veia no pré-operatório. Então, a gente seguiu, esse aqui foi o nosso fluxograma. Uma fístula artéria venosa não maturada, pré-dilatação das veias com balões de 5 a 7 milímetros. Se a veia no Doppler pré-operatório tinha 3 a 4 milímetros, o balão final utilizado foi um balão de 8. Se as veias tinham 5 a 6 milímetros no Doppler pré-operatório, a gente fazia a dilatação final com balão de 9 ou 10 milímetros. E se a veia tinha uma profundidade maior do que 6 milímetros, a gente sempre realizava a dilatação final com balão de 10 milímetros. Né? Era realizado um Doppler com 24 horas de pós-operatório para ver se o paciente tinha atingido os critérios de maturação e, com esses critérios atingidos, a gente liberava a punção da fístula. Né? Às vezes as faixas foram dilatadas desde a anastomose até o deságua no sistema venoso profundo, incluindo o segmento estenosado. A dilatação foi sempre iniciada no segmento de deságua, no outflow, em direção à anastomose para minimizar o risco de ruptura. Quando havia estenose também na artéria radial, a gente utilizava balões de 3 a 4 milímetros nesse segmento, com a utilização posterior da nossa técnica conforme descrito. Cada dilatação durou em média 1 minuto. Durante as dilatações, um membro da equipe manteve o controle do inflow através da compressão digital da anastomose. Essa manobra é extremamente importante porque diminui as chances de ruptura devido à pressurização do sistema durante o procedimento, durante a insuflação do balão. Utilizamos sempre balões não complacentes de alta pressão. Os balões foram sempre insuflados até a pressão de ruptura. E como eu já citei anteriormente, todos os pacientes foram submetidos à Doppler 24 horas após o procedimento. Então, o que a gente encontrou? Né? A idade média foi de 62 anos, a principal comorbidade hipertensão arterial sistêmica, 73% dos pacientes não tinham fístula arteriovenosa prévia, essa era a primeira fístula, 46% das FAVs foram fístulas braquicefálicas, 45% das estenoses foram no segmento justo anastomótico, compatível com os dados da literatura. Né? Volume de fluxo pré-operatório foi de 276 ml por minuto, após a maturação pulou para 1.014 ml por minuto, encontramos sucesso técnico em 91% dos casos, sucesso clínico em 91% dos casos, que foi a possibilidade de realizar hemodiálise por essa fístula durante um período de 30 dias. O acesso foi feito preferencialmente pela punção da fístula arteriovenosa. Esse slide aqui é um slide extremamente importante, né? Principalmente a gente vai mostrar a comparação com a literatura à frente, né? O tempo médio para a utilização da fístula após o procedimento foi de menos de uma semana, foi de 5 dias, variando de 1 a 20 dias, e o tempo de remoção do catéter foi de 14 dias, variando de 5 a 33 dias. Complicações menores em 18% dos casos, que foram hematomas autolimitados, complicações maiores em 4,8% dos casos, 2 pseudoneurismos tratados com estente revestido, 2 síndromes do roubo tratado clinicamente, e 2 rupturas que necessitaram de ligadura do acesso. Né? Então, aqui alguns casos para ilustrar. Aqui uma fístula braquicefálica não maturada. Tá? Aqui a gente pode ver a artéria braquial embaixo, a anastomose com estenose, uma veia cefálica fina, de mais ou menos 3, 4 milímetros, na altura do terço proximal do braço e prego e ombro, a gente vê que a veia é extremamente fina, uma circulação colateral exuberante, e lá no deságua, no arco venoso cefálico, já uma veia com calibre um pouco maior. Então, a pré-dilatação de toda a veia com balão de alta pressão 640, desde o ombro até a anastomose. A dilatação final com balão 840, também seguindo a mesma sequência. E o resultado final, a fístula maturada. Esse paciente utilizou a fístula 24 horas após o procedimento, com PVADAS primárias de 24 meses. Aqui uma outra fístula, uma fístula radiocefálica, também não maturada, após 5 meses, uma veia cefálica de 4 milímetros, 6 milímetros de profundidade. Notem que a veia cefálica não enche no terço proximal do antebraço, uma veia de fino calibre, múltiplas colaterais. O acesso foi feito na prega do cotovelo, pré-dilatação com balão 760,
dilatação final com balão 10-60 e o resultado final, a fístula maturada, pronta para uso de imediato, o hematoma, a formação de hematoma na parede do vaso, que são essas mini dilatações aqui, essas irregularidades, que segundo alguns autores é um marcador de sucesso da maturação. Aqui uma alça de basílica, também não maturada devido a uma estenose no segmento justo anastomótico, foi feito um acesso através da veia femoral, pré-dilatação com balão de 6 milímetros, ajuste, né, dilatação final com balão 850, e o resultado final, a fístula maturada e apta para uso. Encontramos perviedade primária em 3, 6 e 12 meses de 87%, 66% e 50%. Perviedade primária assistida de 100%, 93% e 90% em 3, 6 e 12 meses. Análise de subgrupos baseado em gênero, diabetes, idade e localização da FAV demonstrou que as mulheres apresentavam uma perviedade primária menor quando comparado com os homens com P significativo. Em relação à perviedade assistida, não houve diferença entre os grupos, apesar das mulheres precisarem de 50% mais procedimento do que os homens para manter essa perviedade primária assistida. Na análise de risco, né, as mulheres apresentavam um risco 2, no modelo ajustado, 2,4 vezes maior do que os homens com risco de falha na perviedade primária. Quando a gente vai comparar os nossos resultados com os resultados da literatura, os resultados são bem semelhantes. As taxas de salvamento na literatura variaram de 74% a 97%, nós encontramos 91% de sucesso. A perviedade primária em 12 meses variou de 28% a 68%, nós encontramos perviedade primária em 12 meses 51%. Perviedade primária assistida em 12 meses variou de 75% a 93%, nós encontramos 90%. E esse slide aqui é extremamente interessante quando a gente vai comparar os nossos resultados em relação à utilização da FAV com a literatura. Os nossos pacientes utilizaram a FAV em média 5 dias depois e na literatura o tempo de uso da FAV após a maturação variou de mais ou menos 4 até 7 semanas. E nós conseguimos atingir a maturação somente com um procedimento em média, e a grande maioria dos autores encontrou, em média, 2 procedimentos para atingir a maturação. As nossas taxas de complicações também foram bem semelhantes à literatura, a gente encontrou 18% de complicação menor e 4,8% de complicações maiores. Então, para concluir, a técnica de Oversize Balloon Assisted Maturation é segura e eficaz para o tratamento das fístulas arteriovenosas não maturadas. A utilização do Oversize aumenta imediatamente o diâmetro do vaso e o volume de fluxo, permitindo o uso da FAV poucas horas ou dias após o procedimento, diminuindo o tempo de utilização do catéter, podendo esse ser retirado em média 14 dias após o procedimento. As taxas de perviedade são animadoras e comparáveis às das FAVs que atingiram a maturação sem a necessidade de intervenção. Então, o que eu queria deixar aí como recado final, né, convidando todos aí para o nosso save aí, que se Deus quiser vai ser realizado muito provavelmente da forma online aí em novembro de 2021, e mais uma vez aí parabenizar a Regional de Minas Gerais e agradecer pelo convite em participar da mesa com os colegas, muito obrigado. Leonardo, obrigado você, nós que agradecemos aí você compartilhar a sua experiência conosco, excelente aula. Nós vamos agora para a nossa última aula, que será apresentada pela doutora Cristina Righetti, que será sobre a abordagem da estenose venosa central em pacientes portadores de FAV. A doutora Cristina Righetti, nossa colega, membro titular da SBACV, coordenadora do Endocurso Rio de Janeiro, professora da Faculdade de Ciências Médicas da UERJ, cirurgiã vascular e endovascular da Clínica Vasculares do Rio de Janeiro. Cristina, bem-vinda. Pode ficar à vontade. É um prazer estar aqui. Vou compartilhar aqui a tela. Matheus, Gustavo, agradeço a vocês o convite por estar aqui, é uma honra estar aqui nessa mesa. Parabéns aos palestrantes pelas excelentes aulas, aprendi bastante aqui hoje. Acho que a gente tem muito assunto aqui para debater. E eu vou falar um pouquinho sobre a nossa abordagem na lesão venosa central, tanto em lesões estenóticas quanto oclusivas nos pacientes portadores de fístula arteriovenosa.
Os sinais e sintomas, eles são patognomônicos dessa patologia. O principal é o edema e a dor, ipsilateral ao acesso, é uma síndrome de veia cava superior-like. Esse paciente apresenta restrição ao fluxo arterializado venoso e pode apresentar sinais mais tardios de insuficiência venosa, como cianose, úlcera de estase e até mesmo exoftalmia, edema de face, etc. Em graus mais avançados, esses pacientes podem ter associado esse linfedema, como a gente pode ver nesse caso, um caso de oclusão crônica venosa central. O ecocolor Doppler, ele pouco auxilia no diagnóstico, porque você tem a janela do desfiladeiro torácico, que é difícil de avaliar o Doppler, e você tem alguns sinais indiretos que nos dão dicas do local da lesão. Geralmente, o fluxo da jugular, se ela não está ocluída, ele é reverso. A velocidade de pico sistólico, ela não altera a valsava, porque ele está cronicamente com fluxo obstruído, e a presença de intensa circulação colateral, que é bem visível ao Doppler. Em relação à via de acesso, na lesão venosa central, a gente tem caracteristicamente três vias. Eu, particularmente, gosto muito da punção da própria fístula, da via anteróga, da próxima anastomose. Você também pode incluir a via arterial, só que essa via arterial, ela geralmente é restritiva pelo diâmetro dos dispositivos, que é no mínimo de 6 frentes, ou a via venosa retrógrada, por via femoral, que você trabalha no eixo da cava. Só que, geralmente, nessa via, a gente perde um pouco de suporte para o tratamento. Na parte do acesso venoso, você pode, por exemplo, nesse caso de uma oclusão de veia bracocefálica esquerda, a gente pode acessar a jugular interna, se ela for pérvia, a própria cefálica, se houver acesso proximal na distal na cefálica, ou o eixo da basílica axilar para subclave. Eu, particularmente, prefiro o acesso à fístula propriamente dita. Aqui os senhores veem uma alça de basílica, a gente consome em área saudável da pele, é um acesso superficial, de grande calibre, fluxo arterializado, então é muito fácil a punção e muito segura. E os senhores podem ver nesse caso daqui, a gente tem uma fístula no antebraço, que drena pela cefálica, os dois sítios de punção, e a gente vai escolher o sítio mais proximal possível, superficial, aqui no caso, ela drena para a basílica no braço, então a gente vai puncionar a basílica, esse segmento da basílica superficializado, e trabalhar o mais próximo possível do sítio da lesão. Quando a gente tem ultrassom na sala, é muito fácil a gente estudar o leito de deságua, qual é o leito de acesso mais fácil. A gente preferencialmente vai na basílica, que é o eixo mais reto, mas nem sempre a gente tem a basílica reta, a gente pode usar a cefálica. Nesse caso aqui é o oposto. Esse paciente, ele usava dois sítios de punção, um sítio na cefálica, próximo à anastomose na prega, e um sítio nesse segmento da basílica superficializada. Então, o cirurgião escolheu puncionar a cefálica e terminou numa rua sem saída, porque essa cefálica estava ocluída, estava só dilatada no sítio de punção, então é importante a avaliação com Doppler antes, ou, se possível, você punciona apenas com gelco 16, que você, se você terminar num dead end, você pode fazer um road mapping, como foi feito aqui, e puncionar corretamente a basílica para você ter uma via de acesso direto à lesão. Muitas vezes a gente encontra esse paciente com uma úlcera venosa, por hipertensão venosa, esse paciente pode ter infecção, e muita gente tem medo desse braço aqui, não quer puncionar por causa da infecção. Mas a gente tem o antebraço, está com a lesão, a gente tem o braço inteiro para pesquisar uma via de acesso aí. Você pode funcionar guiado por ultrassom, ou até mesmo, nesse caso daqui era uma radicefálica com lesão no terço proximal do antebraço, você pode procurar uma outra via de acesso. Em último caso, vá pela femoral, só que a femoral às vezes falta de fato suporte. Nas fístulas de longa data, a gente tem muito aneurisma venoso, como os senhores podem ver aqui, e tortuosidade. Essas duas entidades anatômicas, elas atrapalham bastante a recanalização, que muitas vezes é necessário um torque maior para a gente acessar. Então, sempre funcionar o mais próximo possível à lesão, evitando essas lesões, essas tortuosidades e pseudoaneurismas. Esse aqui é um caso extremo de uma paciente com uma dilatação, uma fístula de longa data, uma dilatação grande da cefálica, com lesão venosa central, é aquela paciente da exoftalmia, e a gente funcionou aqui no ombro, praticamente na alça da cefálica, quando a cefálica entra no sulco delto peitoral e caiu em cima da lesão. Era uma lesão até fácil, estenótica, mas a gente deve sempre evitar as tortuosidades e cair de frente para a lesão com maior torque, com maior manejo da lesão. Bom, falando nas dicas de recanalização, que é a parte mais difícil,
Quando a gente tem lesões estenóticas, é 100% de sucesso na recanalização, devendo se atentar, obviamente, para uso de fio guia dirigível, fio guia hidrofílico dirigível, para que ele tome o canal da onde está passando o fluxo de sangue, que os senhores podem ver, que é um fiapinho para onde passa. Então, idealmente, a gente usa um roadmap e usa o fio guia dirigível, usa esse catéter diagnóstico de várias curvaturas, dependendo da angulação. A gente sempre tem que lembrar que esse eixo é um eixo em formato de S, que vem da região anterior para posterior e superior para inferior. Então, a gente tem uma visão bidimensional e, na verdade, esse é um eixo que tem muitas variáveis em relação a angulações. Então, é importante sempre na oclusão você saber onde está o sítio proximal e o sítio distal de reabilitação. E, obviamente, numa dificuldade maior, a gente vai associar o acesso via cava, via femoral. Aqui a gente tem uma técnica descrita pelo Marcelo Guimarães, lá da Carolina do Sul, onde ele usou a fusão de imagem associada com a fibra de radioablação para perfurar e criar um novo caminho nessa lesão venosa central, que ele não conseguiu recanalizar com as técnicas normais. Então a gente tem uma oclusão na veia subclave, com intensa circulação colateral, e o coto da cava, como eu falei para vocês, que é muito difícil você conseguir até encunhar o catéter e conseguir ficar com o catéter parado. Então, ele utilizou fusão de imagem para poder orientar nessa visão 3D, tem uma visão 3D mais apurada. Os senhores observam que ele usou um laçador 10F pela cava superior e veio com a fibra de ablação pela subclave. E daí ele usou várias incidências, uma incidência em PA para direcionar através da via braquicefálica, um perfil para observar que estava exatamente no meio do laçador, e além disso usou imagens combinadas do Cone-Beam CT para poder observar que esse catéter estava passado corretamente entre os troncos da base e o externo, e localizado exatamente no mediastino, ou seja, ele não estava fazendo um trajeto totalmente anômalo, mais ou menos no local onde estava a veia, e conseguiu sucesso nessa recanalização. Então, após a recanalização, eu particularmente já utilizei Outback, dispositivo de reentrada, no eixo venoso ilíaco, que é mais reto, mas nunca utilizei no eixo subclávio braquicefálico. Justamente por causa dessa conformação em S. A gente deve, depois de recanalizar, confirmar com uma flebografia se você está no trajeto correto. E eu geralmente faço heparinização plena só depois de confirmar o posicionamento correto. Por quê? Você pode, como nesse caso daqui, uma oclusão na subclávia, acesso superior não conseguiu recanalizar, acesso inferior combinado, achou-se que se conseguiu recanalizar via acesso superior, e quando injetou o contraste, estava em trajeto falso com a ruptura venosa. Se não foi feita heparina, não vai perpetuar o sangramento, apesar de ser um fluxo arterializado, a pressão intratorácica no mediastino, ela controla. A gente nunca teve caso de precisar tomar nenhuma providência maior além da suspensão do procedimento, então só apenas suspende o procedimento, você pode até tentar em outra situação. Aqui é um caso oposto, a gente também fica empolgado, uma oclusão total de subclávia. Foi recanalizado e esqueceram de avisar o anestesista que tinha que fazer a heparinização. Então, lembrem, lesão endotelial sem heparinizar é igual a trombose intravascular. Então, aconteceu um trombo que foi resolvido com implante de stent para o encarceramento do trombo e resolvido o problema. Mas é bom ter um anestesista alinhado com a equipe que saiba, que fique de olho no que está acontecendo, e se o cirurgião esquecer, ele lembra que tem que fazer heparina antes da angioplastia. A angioplastia, geralmente, ela é realizada um para um. Aqui a gente não está pensando em maturação, né, Léo? Então, a gente usa... Eu, geralmente, começo com um balão que eu acho que é o tamanho da veia, que, inclusive, me ajuda a saber o diâmetro correto. Varia, geralmente, entre 10 e 14 milímetros de diâmetro. Os estentes arteriais de célula aberta de maior diâmetro geralmente são compatíveis. E a gente usa múltiplas dilatações em diferentes pontos do balão para evitar a memória e você conseguir vencer. Geralmente, as lesões venosas centrais, apesar de ser difícil a ultrapassagem quando é oclusão, são lesões menos resistentes e que respondem bem à angioplastia com o catéter balão convencional, semicomplacente. Quando a gente não tem sucesso com semicomplacente, pode sim usar um balão não complacente ou um balão de alta pressão, e sempre lembrando de usar um insuflador compatível com esses balões, que vai até 30 ATM. O scoring balloon, eu geralmente não uso. Essas lesões respondem muito bem ao balão convencional.
A gente usa geralmente um para um também, só que lembrar que ele geralmente tem um limite limitado de diâmetro, geralmente vai até 8, e a gente precisa de balões maiores. Então, você pode começar com um balão menor e depois usar um balão convencional maior. Angioplastia primária ou estente primário? Isso é uma questão muito recorrente nesse território, e aqui os senhores observem um resultado pós-angioplastia, a gente continua vendo, parece que está ideal, mas continua vendo muita circulação colateral. Esse caso foi implantado um estente autoexpansivo de célula fechada, um wall stent, é um caso mais antigo, a gente observa o desaparecimento da circulação, porém a gente vê que esse estente retifica esse S, e esse estente não está muito bem posicionado ao eixo venoso, como a gente gostaria. Esse estente tem um índice de migração grande. E se a gente observar na literatura, o sucesso técnico da angioplastia primária, na maioria dos trabalhos, é de em torno de 60% em 6 meses. Enquanto com o estente, muito parecido. Por isso que essa grande controvérsia se coloca o estente ou não. Mas eu vou dizer, se a gente observar em todos os trabalhos, todos esses, o estente foi colocado nas lesões que não responderam à angioplastia, ou seja, lesões mais graves, que só a angioplastia simples não resolveu. E, ademais, a maioria dos trabalhos foi retrospectivo e só o estente que não se posiciona corretamente na parede do vaso. E assim, a gente olhando os estentes atuais de nitinol de célula aberta, eles se acomodam infinitamente melhor à parede do vaso do que o all-stent antigo. E a gente não tem trabalhos suficientes. Hoje em dia tem o trabalho do VIT, que é um estente novo, que a gente não tem no Brasil ainda, que é um estente dedicado para esse território, com resultados de 80% a 90% de perviedade em 6 meses para esse território. Bom, em relação aos critérios de sucesso do procedimento, como eu falei anteriormente, aqui os senhores observam uma oclusão do subclávio, uma oclusão curta, com fluxo no sentido normal pela jugular interna, reenchimento da braquicefálica, foi recanalizada a estenose e o resultado satisfatório com o desaparecimento da circulação colateral. Então, além do ganho luminal, o desaparecimento da circulação colateral é um sinal importante do bom resultado desse procedimento. Como acesso mais utilizado é a punção percutânea da fístula, o acesso superficial de grande calibre, a gente faz simplesmente a hemostasia com ponto em X. Antigamente a gente fazia um ponto triplo, porque usávamos bainhas 10, 12 frente, que eram bainhas maiores, para o all-stent. Hoje em dia a gente usa bainhas 6, 7, no máximo 8 frente, com ponto em X simples resolve, e esse paciente vai de alta após se alimentar. É um procedimento ambulatorial. Como conclusão, independente do tipo de lesão, da extensão, sempre tento recanalizar, porque posso ter uma oclusão longa de braquicefálica e subclave, se é uma lesão que o trombo ainda está fresco, com conteúdo recente, que eu consigo passar o fio guia fácil. Assim como eu posso ter uma lesão de 1 centímetro, muito curta, uma oclusão total e não conseguir passar. Lembrando, estenose é 100% de recanalização e oclusão total 10 a 15%, independente da extensão da lesão. Não subjugue um acesso antigo ou com alto débito, pois as tortuosidades venosas podem ser um problema. Lembrando que tortuosidade a gente sempre tenta ultrapassar, não ter que passar pelas tortuosidades. E no acesso, preconizar um acesso com pele saudável, um sítio superficial e fugir dos aneurismas venosos que vão te dificultar o torque e o acesso à lesão. Na dúvida, sempre estudar o acesso com ultrassom. Hoje em dia a gente tem ultrassom com Doppler na maioria dos centros cirúrgicos. E, se não, fazer uma punção com gelco para você fazer o estudo arteriográfico antes de continuar o procedimento. Eu sempre peço uma bainha longa aramada e um balão de menor perfil, caso eu tenha uma estenose muito, muito fibrótica e tenha dificuldade de ultrapassar o sistema, e quando eu tenho tortuosidade que eu não consigo ultrapassar com a minha punção. Atentar para a procura do ângulo ideal, então eu costumo dizer que imagem é tudo na endovascular, você precisa de uma incidência adequada e de uma imagem adequada para conseguir a recanalização com sucesso. Utilizar a ponta do fio guia somente como último recurso, desistiu, você pode utilizar, mas a probabilidade da ponta do fio guia, que é rígida, fazer um falso trajeto é muito grande, é muito fácil isso acontecer. Heparinização só após a certificação do trajeto correto, e não esquecer a heparinização. Em caso de perfuração venosa, não entre em pânico, suspenda o procedimento, suspenda a heparina, se tiver feito heparina, e observe. E pode tentar novamente alguns dias depois. Obrigada.
Obrigado, Cristina. Excelente aula. Parabéns aí a todos os palestrantes. Nós vamos passar agora para os nossos convidados, debatedores, Dr. José Vicente Amorim, doutora Ziliane Caetano Martins. José Vicente, ele é membro titular da SBACV, ex-presidente da nossa regional, chefe da Clínica 1 de Angiologia e Cirurgia Vascular na Santa Casa de Belo Horizonte, integrante da Clínica Angiológica do IPSENG, e a doutora Ziliane Caetano Martins, membro titular da SBACV, cirurgiã vascular do Hospital Infantil Pequeno Príncipe, em Curitiba, e membro das equipes de transplante renal do Hospital Universitário Cajuru e do Hospital Infantil Pequeno Príncipe. Bom, podem ficar à vontade para fazerem as considerações, as perguntas sobre as aulas apresentadas, e na sequência a gente traz algumas perguntas que já apareceram aqui no nosso chat. Bem-vindos aí e obrigado pela presença. Doutora Ziliane, pretende falar primeiro? Posso começar assim. Uhum. Boa noite a todos, gostaria de agradecer imensamente por poder participar dessa reunião que eu achei espetacular. As três aulas foram impressionantes, como sempre, né, com esses palestrantes. Agradecer a Sociedade Mineira, eu acho... Primeiro, o nome da reunião eu acho máximo, prosa vascular, acho uma simpatia. E como a gente, na última reunião que eu participei com a Cris, a gente até chegou a comentar que é tão bom ficar ouvindo vários sotaques, o sotaque mineiro é muito acolhedor, então é muito bom estar aqui com vocês. Vou falar rapidamente, não tem nem muito o que falar, não sei parabenizar das três aulas, mas a aula do Guilherme de ultrassom, eu achei super interessante o trabalho de vocês, estão de parabéns. Realmente a gente vê uma disparidade entre o Doppler pré-operatório e o que a gente acha na hora, por vários fatores. Às vezes, com certeza, mesmo com o mesmo e bom examinador, mas, por exemplo, no Pequeno Príncipe, que eu vejo essa criança está muito nervosa, aqui em Curitiba está muito frio. Tudo isso, às vezes, a gente não tem tempo de resolver, o examinador não vai ter tempo, então tudo isso faz diferença. O uso do ultrassom intraoperatório muda muita coisa. Você falou na liberação pelos convênios, e já prestei consultoria, e é facilmente, pelo menos eu achei, convencê-los de usar, porque você acaba economizando, você economiza procedimento, você... É um procedimento sem risco, praticamente todos os centros cirúrgicos já têm um aparelhinho de ultrassom e pode ajudar muito o cirurgião e principalmente o paciente. Achei bacana você fazer o bloqueio do plexo braquial, a gente usa também, e guiado por ultrassom e tudo, é seguro e com bom resultado. E quanto ao prognóstico, usar o ultrassom como prognóstico do funcionamento da fístula, eu queria saber de você se você tem um número mágico. Quando que você opta por reintervir, mudar a anastomose, e quando que você opta por observar de fluxo ou de velocidade para contar para nós? Na aula do Leonardo, a gente é amigo do Fórum de Acessos, quero sempre parabenizar o Grupo SAVE e vocês terem a gentileza e a elegância de dividir todo o conhecimento e capacidade de vocês conosco na inteligência compartilhada, no Fórum de Acessos. Eu sempre falo que quem faz acesso é o grupo da mais difícil, meio abandonado da cirurgia vascular. Então, eu acho que vocês vieram mudar isso. A gente cresceu, a gente ficou chique, eu achei, e aprendendo muito no grupo do fórum. Parabéns e obrigado sempre. A tua aula foi super bacana, eu acho essa técnica cada vez mais está sendo... está mostrando que veio fazer diferença. Eu fico um pouco
implicando com a embolização, Leonardo, até gostaria de um comentário, porque principalmente em fístula de criança e principalmente por ideia dos cirurgiões pediátricos, eu não sei, a gente com DNA vascular pensa um pouquinho diferente às vezes, na criança eles não acham um pecado mortal você fazer uma fístula, deixar um pouquinho, mesmo que não seja dializável, para outras veias amadurecerem, esperar um pouco e depois tentar outro acesso. Então, essa embolização, quando você faz a maturação, me dá um ruim, assim, eu queria que você comentasse sobre isso. E eu queria também saber, eu não duvido que tem uma boa explicação, mas ficou muito bom o teu resultado comparando com o resto, né? Funcionar em 5 dias, tirar catéter em 14, enquanto os outros todos são semanas. O que vocês fizeram de diferente? O que você acha que fez tanta diferença no trabalho de vocês? E parabéns, foi tudo ótimo. Aula da Cristina, como sempre, perfeito, uma didática, apresentação, caso clínico, que todo mundo consegue entender, até eu. E o número de pacientes com catéter só faz crescer, né? E vai crescer mais. A gente pegar o Japão, que é quem tem a melhor perverdade primária, ainda tem muito catéter e complicações lá. Nos Estados Unidos, 80% das hemodiálises realizadas por catéter. Então, eu acho que esses procedimentos de dilatação vão ser cada vez mais comuns e a gente tem até que tentar fazer antes, porque a realidade é que os pacientes chegam para nós como os que você mostrou, né, Cris, com muita alteração crônica já, que paciente do SUS e tal, mas é uma qualidade de vida muito ruim para os coitados e a gente tem que fazer mais. Não tenho nenhuma pergunta, acho que foi perfeito, e só, assim, o que eu queria discutir sobre catéter, eu tenho uma dúvida que eu queria aproveitar a oportunidade de discutir com vocês. A gente, a princípio, está proibido de usar catéter de subclávia e para tentar ter menos estenose, claro, e teoricamente se funciona femoral antes de ir para subclávia. Como eu tenho esse viés de fazer muita criança, eu tenho muita criança muito manipulada por causa das patologias urológicas, que elas chegam com várias cirurgias, às vezes eu não tenho veia para pôr o rim na pelve. Então, eu não tenho feito isso de pôr catéter já na femoral, os vasos são pequenininhos e tudo, a gente põe mais subclávio. Queria saber a opinião de vocês sobre isso. No mais, parabéns a todos, foi uma delícia de aula. Vamos aproveitar que eu tenho certeza que as discussões serão ótimas. Muito obrigada. Obrigado, Ziliane. Fala em seguida, Matheus. Eu acho que os palestrantes podem responder para a gente não perder muito o fio da meada. Ok. E aí, na sequência, você traz os seus comentários. Leonardo, vocês querem responder primeiro, gente? Os convidados aí têm... Os convidados têm preferência, né? Tem preferência, né? Leonardo, vamos lá. Vai, Guilherme, vamos lá. Já que está todo mundo fazendo cerimônia, vamos lá. Zilian, muito obrigado, viu, pela pergunta. A pergunta, eu só queria confirmar, você queria saber o valor que a gente usa na prática, né, para a velocidade de pico histórico, volume de fluxo. Esse trabalho foi um trabalho observacional, então, assim, nós ainda não mudamos a nossa conduta baseado nesses dados. E esse seria o nosso próximo passo. O nosso protocolo é que a fístula tem que sair com o frente da mesa. Então, esse é o protocolo que a gente usa. E a gente vai passar a usar agora os valores que eu passei, né? Basicamente, o que fica bem mais fácil, né? Usar a velocidade de pico histórico é muito mais fácil do que usar o volume de fluxo, calcular o volume de fluxo ali. No intraoperatório, você, com luva na mão, com o aparelho na outra, tem que tomar cuidado com a parte de para não contaminar o campo cirúrgico. Então, a gente percebeu que é mais ou menos 100 centímetros por segundo, VPS, né, as fístulas que saem com valor mais baixo que esse
elas tendem a ocluir, e mais ou menos aí um volume de 250 ml por minuto na artéria. São os dados, e mais ou menos 300 ml por minuto na veia. São os dados que a gente tem a ser usado aqui para frente. Mas a gente não usou, não. Por enquanto, a gente não usou para mudar a estratégia, não. É só uma ideia para cirurgias futuras. Guilherme, você já respondeu a pergunta do nosso colega daqui também, Eduardo Spechich. Ele também estava perguntando qual a conduta que é feita se os parâmetros que você encontra não estão satisfatórios, né? Legal. Guilherme, só para fazer um comentário, depois eu vou até procurar aqui o artigo para compartilhar com os colegas, eu não lembro exatamente o nome do autor. Tem um trabalho bem interessante, que é bem parecido com o que vocês fizeram aí. Eu não vou lembrar exatamente em qual período ele faz, mas ele faz o Doppler uma hora após o procedimento, 24 horas após o procedimento, depois tem um intervalo de alguns dias, mas o objetivo dele é predizer a maturação, né? Avaliar qual o volume de fluxo, qual a velocidade do pico sistólico, volume de fluxo arterial, onde ele consegue ter uma linha de corte dos doentes que vão maturar e não vão maturar, né? Que é mais ou menos o que a gente está tentando fazer aqui, né? Isso é uma ideia de trabalho, para a gente tentar intervir precocemente naquelas fábricas que a gente já estão abaixo daquela linha de corte que provavelmente não vão maturar, para a gente tentar intervir precocemente. Depois eu vou achar esse trabalho e vou mandar para vocês. A gente chegou a levantar, né? Eu tenho alguns trabalhos também que usam valor de 300 ml por minuto na veia, que prediz maturação, né, a mais longo prazo. O nosso trabalho ele vai ter a capacidade de predizer isso também, porque o nosso tempo de acompanhamento é um trabalho prospectivo, observacional, com tempo de acompanhamento de 10 anos. Então, a gente já tem 2 anos de acompanhamento e nós vamos acompanhar esse paciente por 10 anos. Então, a partir daí, a gente vai ter embasamento para vários outros desfechos, não só perviedade, mas também maturação, uso. A gente vai ser capaz de dizer isso daqui a alguns meses, alguns anos. Né? A gente está só alimentando o nosso banco de dados para a gente ter acesso a isso. Me permitam um comentário. Não, na medida que vocês fizerem uma previsão de maturação, isso vai importar muito mais para se empregar as técnicas de maturação assistida, acredito. Assim como vai ser também importante para poder não se fazer a embolização, porque pode vir algum a desenvolver uma veia que, eventualmente, ela se torne a sede da fístula que se vai se criar, ou que se vai maturar. Então, realmente, me parece que é alguma coisa que o tempo pode dizer. Eu acho que o Matheus foi muito feliz em desejar umas aulas de alto padrão científico, e foi realmente quase que impossível fazer pergunta para vocês, porque foi tudo muito bem, muito claro. Do Léo, eu gostaria até que de perguntar para ele qual é a impressão dele de se fazer essa oversight que ele está fazendo agora, de imediato, sendo que se você tem uma estenose muito próxima da anastomose e aliviando essa estenose, você pode maturar essa veia naturalmente, sem precisar de um oversize, que geralmente, muito frequentemente, está associada à formação de pseudoneurismo ou de ruptura venosa, como nós já tivemos várias vezes, e como você próprio já mostrou, que você também está tendo. É? Então, temos materiais aí que você está usando um balão de 8 milímetros, 10 milímetros, numa veia superficial. Veja bem que 8 a 10 milímetros é uma veia que já ultrapassou, inclusive, o parâmetro ideal da fístula arteriovenosa, que seria 6 milímetros. Então, me parece que o oversize pode até ser realizado, mas com um pouco de parcimônia. Antes de passar a palavra a você, Léo, eu gostaria de falar também com a Righetti. A Righetti mostrou um caso espetacular, sensacional. O uso, inclusive, dos wall stents, que são stents que se movem com muita facilidade. Então,
Na minha prática atual, eu tenho preferido colocar e lidar com esses estentes via femoral, porque você tem um estente muito mais preso na parte onde você vai ter a maior necessidade do uso do estente. Gostaria de saber dela se ela faz como ela está fazendo via anterógrafo. Eu gostaria de parabenizar a Viliane, inclusive, também, pela propriedade com que ela comentou todos os trabalhos de vocês. Acho que foi muito bom. E gostaria de lembrar dela também que a via de subclávia, pelo menos no meu ponto de vista, ela deve ser a última a ser abordada, mas em criança, realmente, eu acho que pode se pensar em não usá-la, porque a femoral, inclusive, vai, se você ultrapassar ou melhor, ocasionar uma oclusão dessas veias ilíacas e femorais, você quase que inviabiliza um transplante renal, que nessas crianças é o que você vai procurar fazer. Então, o transplante renal tem que estar à frente do que nós fazemos nos acessos vasculares, e por isso mesmo, a veia subclávia eu acho que pode até ser utilizada realmente, para poupar as ilíacas, ou pelo menos uma delas. Vamos lá, por favor. Vamos. Então, primeiro agradecer aí a Ziliane pelas palavras, né, e pelo reconhecimento aí do trabalho de todo o grupo, né. Acho que a ideia é que a gente forme um grupo aí uniforme, né, como a gente vem discutindo lá, para poder melhorar as condições nossas de trabalho relacionadas ao acesso vascular. Então, respondendo às perguntas, Juliana, primeiro em relação à embolização, né, dos vasos colaterais. Na nossa casuística, a gente não realizou a embolização dos vasos colaterais. Tá? Existem alguns autores, né, que é o Miller, o Nassa, que preconizam a embolização dos vasos colaterais. A embolização dos vasos colaterais, inclusive, é uma prerrogativa da realização da endofávia. Com os dois dispositivos, e sempre realiza a embolização dos vasos colaterais. Mas, na maturação assistida por balão, a gente acredita que a presença desses vasos colaterais, assim como na estenose venosa central, que a Cristina demonstrou, na verdade, esses colaterais, elas existem para poder fazer o desvio do fluxo. Então, a partir do momento que você trata a estenose, você redireciona o fluxo para o vaso de maior calibre, e essas colaterais desaparecem. Então, é a nossa opinião, é a opinião do Tomé Rodrigues, é a opinião de mais dois ou três autores, enfim. Então, a gente não realiza embolização de rotina. Inclusive, aquele trabalho lá do Savas, publicado no Interventional Radiology, ele é um estudo retrospectivo, né, mas é o único trabalho que comparou as duas técnicas e demonstrou que não houve diferença estatística quando você faz embolização e quando você não faz. Então, aqui no nosso serviço, a gente não faz. Primeiro, porque a gente acha que não é necessário. Segundo, porque aumenta muito o custo, né, do procedimento. Em relação à superioridade dos resultados, aí eu vou responder a sua pergunta junto com a do Zé Vicente. Em relação à superioridade dos resultados, a justificativa para isso é justamente a realização do oversize. A gente está com o catéter, a gente está com a bainha, a gente está com tudo ali dentro. E aí, no momento que a gente trata somente o segmento estenosado, a gente tem uma veia, às vezes, de 3 milímetros, 4 milímetros. Então, ela vai demorar 30 dias, 40 dias para poder maturar num doente que, muitas vezes, está com um catéter temporário. Né? Então, baseado em toda essa situação, a gente começou a usar o oversize. A ideia era fazer a técnica de Miller, mas, ao invés de fazer em três tempos, como ele faz, a gente resolveu fazer num tempo só. A gente fez um, fez dois, fez três, começou a dar certo. As rupturas venosas, elas aconteceram no início da nossa casuística, quando a gente ainda não conseguia entender o porquê que o Miller fazia o procedimento com controle do inflow. A partir do momento que a gente entendeu e passou a fazer o controle do inflow com a compressão digital durante todos os procedimentos, a gente parou de ter ruptura venosa grave. Né? E a gente não teve mais ligadura do acesso. Então, o objetivo do oversize é justamente pegar aquela veia de fino calibre e transformar numa veia funcionável de imediato. Né?
E aí foi um dado interessante, que essa é a minha tese de mestrado, e eu preparando a defesa, eu encontrei um artigo que não está do meu trabalho, de um serviço lá dos Estados Unidos, de Nova York, que eles fazem exatamente, foi publicado, eu posso até compartilhar com vocês, foi publicado no Annals Vascular Surgery, agora em 2020, em agosto de 2020, eles fazem exatamente a mesma coisa. O objetivo no trabalho não foi descrever a técnica deles, né? Foi descrever o resultado de fístula com menos de 2,5 milímetros e mais de 2,5 milímetros, e acabou incluindo a maturação junto, e eles justificam os bons resultados da maturação por conta do oversize. Né? Ele não consegue entender também por que, assim como eu não consigo, por que a veia não rompe e por que o resultado é tão satisfatório. Então, a justificativa para isso... 8 milímetros. Porque a veia retrai, ela não fica com 8. Se eu coloco para 8, no final ela vai ficar com... Depois que a gente faz o Doppler de controle, ela fica com 6,5, 6, 7, vai variar, né, de uma para outra. E quando eu coloco 10, 9, ela sempre cai 1, 2 milímetros. Entendeu? Por isso que a gente usa tanto o oversize. Se eu balono para 6, ela vai ficar com 5. Léo, fazer um comentário rápido sobre essa fisiopatologia da angioplastia com oversize. O Henrique Washer, ele faz esses procedimentos com Doppler, intraoperatório guiado por Doppler. E o que ele demonstra é que justamente quando você faz a ruptura contida, acontece uma hemorragia intraparenquimatosa que restringe o lúmen. Então, tipo, a parede, ela infla, como se fosse um airbag. Isso restringe. Quando eu usava balão do tamanho da veia, o que acontecia? Fazia uma retração elástica que, na verdade, não era uma retração elástica, hemorragia da parede. Eu falava, caramba, não está funcionando. Ou piorei a situação e eu não ia botar estente no leito de deságua. Então, a gente viu que quando a gente sobredimensiona e faz um balão muito maior, você consegue ter um ganho luminal e a veia, como ela é muito complacente e está contida pelas estruturas em volta, ela é mais, assim, digamos assim, ela é mais melhor responsiva à ruptura controlada, ela cicatriza e funciona muito bem com fluxo arterializado. Então, mais ou menos marcado, isso. Esse artigo dele, inclusive o hematoma intramural, é um marcador de sucesso da maturação. Né? Quando você consegue fazer, ele considera marcador de sucesso, ele não considera como complicação. Então, na verdade, acaba que você forma um novo conduíte venoso, um novo conduíte vascular, que a gente ainda não... A ideia é fazer estudo histológico, talvez numa tese de doutorado, para poder estudar no que esse vaso se transformou. Né? Porque, com certeza, a íntima e a média foram, e a muscular foram embora. A gente provavelmente mantém só a adventícia. Mas eu acho que o pulo do gato é a compressão proximal para você evitar a hipertensão na hora da oclusão. Exatamente. Sem dúvida. Se não fizer, vai romper. Se não fizer, rompe. E aí é catastrófico. O Guilherme, o Lucas Botelho, nosso colega que está lá em Uberlândia, perguntou qual o local ideal para se fazer a medida do volume de fluxo logo após a anastomose, algum outro local... Leonardo, onde vocês fazem esse medida? No nosso protocolo é aproximadamente 3 centímetros da anastomose, proximal à anastomose, tanto na veia quanto na artéria. Aqui a gente costuma usar mais ou menos 3, 4 centímetros após a anastomose, porque na anastomose turbilhona muito, né? E de preferência num segmento de veia mais reto. Né? Quando você tem uma veia, aí já falando já em Fábio já desenvolvido, quando você não tem... Você tem um segmento muito aneurismático, muito tortuoso, que não é reto. Quando você não consegue fazer na veia, aí talvez seja melhor você fazer na artéria braquial. Legal. O Guilherme, o Robson Miranda, lá de São Paulo, também te traz uma pergunta aqui para você. O que, que você atribui os maus resultados de perviedade obtidos com as fístulas que apresentam um baixo velocidade de pico sistólico de... com baixa velocidade de pico sistólico arterial e venoso e baixo fluxo no intraoperatório? Quais são as alterações que você vê? Provavelmente é um erro de técnica. Né? As causas de oclusão precoce, de falência precoce, geralmente são hipotensão, trombofilia ou erro de técnica. Então, se uma fístula está com um fluxo abaixo do esperado, mesmo no intraoperatório, eu acho que tem alguma coisa nessa anastomose, né?
Provavelmente. Mas não tinha como a gente saber isso antes, porque, como eu já falei, todas as pistas saíram com frêmito. Então, como foi um estudo observacional, a gente observou o que aconteceu com todas essas pistas, depois a gente comparou o grupo que ocluiu com o grupo que ficou pérvio. Então, provavelmente, assim, eu não tenho uma resposta definitiva para dar para o Robson, né, agradecer a pergunta, mas provavelmente é alguma falha técnica, provavelmente. Uhum. Eu gostaria de fazer um comentário, Guilherme, só ratificando o que você está falando. É quando a gente pensa em erro técnico, a gente pensa que a anastomose está com estenose, alguma coisa assim, mas na verdade a escolha do local que você está fazendo a fístula é um erro técnico. Então você, às vezes, aquela artéria tem um volume de fluxo bom, tem um diâmetro bom, vai dar, mas ela não dá. A gente escolhe errado e a fístula não fica tão boa. Você acha que ficou boa, mas não fica tão boa. Então, o erro técnico, na maioria das vezes, para erro de fístula primária, falência que não matura, é a escolha inadequada do local que você vai fazer a anastomose. Perfeito. O erro técnico, ele engloba várias coisas, né? Assim, essa é uma das coisas. Então, eu acho que o ultrassom intraoperatório te ajuda a diminuir um pouco esse erro pela escolha, né, dos vasos da artéria doadora e da veia receptora adequados, você consegue diminuir um pouco, mas não consegue zerar esse risco, né. Uma coisa que eu queria falar também, que é interessante, é que a Cristina Righetti falou com o Leonardo a respeito dos bons resultados e tudo, coisa que eu queria falar com ele também, que isso é resultado de uma equipe multidisciplinar, né? O nefrologista conversa bem com o cirurgião vascular, você observando esses resultados, porque se ele está funcionando com 5 dias, se o nefrologista está funcionando com 5 dias, significa que tem uma comunicação muito efetiva entre as duas equipes. Então, talvez isso seja até mais importante, viu, Léo? Do que, né? Assim, é claro que é importante o oversizing para ver, ficar funcionável, né, para a enfermeira colocar a mão lá, sentir o frente e funcionar, mas mais do que isso é você virar para o nefrologista e falar, olha, tem 5 dias que eu fiz, mas pode funcionar, vai dar certo, né, talvez seja mais importante. Ele sai com cartinha, né, liberando a punção para documentar, né, até para a própria defesa da clínica de diálise. E os sítios de punções já saem marcadinho com a canetinha. Eu acho que é quando eu mais uso a caneta de variz é para marcar a punção de fato para diálise. Infelizmente. Aí com o sítio de punção. Marco muito também. Muito bacana isso, Leonardo, isso que você falou. Aquele cuidado, né, o detalhe para o compromisso com o resultado. Muito bacana. Leonardo, tem algumas perguntas aqui sobre a parte técnica do procedimento. O George, também que trabalha muito com fístula aqui em Belo Horizonte, está perguntando se a sua técnica foi realizada com qual tempo médio após a confecção da fístula, qual o tempo que você espera para considerar que a fístula não está maturando adequadamente. Esse é um dado que eu acabei tirando da apresentação, George. Primeiro, um grande abraço aí para você, meu amigo. O tempo médio foi de 15 semanas, tá? Eu acabei tirando da apresentação. Mas o tempo médio são 15 semanas e o tempo médio em diálise dos pacientes foi de 15 meses. Né? Do tempo da confecção da fístula 15 até... 15 semanas do tempo de confecção da fístula até a realização do procedimento de maturação. Sem querer te interromper, Léo, uma coisa que o Zé Vicente falou, talvez o Doppler intraoperatório vai te dar algum subsídio para você entrar antes. Então, mas foi isso que eu te falei, eu não sei se você entendeu, foi exatamente isso que eu falei. A ideia é a gente tentar fazer um protocolo para identificar esse doente, até para discutir com o operador. 15 semanas seria 15 semanas 30 dias de catéter. Sim, mas muitos desses pacientes não são do nosso serviço, né? A gente tem um protocolo aqui muito rígido de acompanhar os doentes no pós-op, mas muitos deles, a gente pegou, semana retrasada a gente fez um que estava com catéter há 4 meses, né, com a fístula radicefálica que não conseguia usar. Essa é uma outra colocação do Robson Miranda, também de São Paulo, né? Se o mapeamento pré-operatório arterial e venoso tem algum dado que já poderia sugerir que
que essa fave teria um alto risco de não maturação, né? Você já poderia ter se dado no pré-operatório para talvez já intervir mais cedo. E aí o Henrique Ribeiro Lima, outro colega aqui de BH, ele pergunta por que não usar isso sistematicamente, principalmente nos pacientes que estão com catéter aguardando para usar a fístula, né? A gente poderia usar isso mais precocemente? Você vê espaço para isso, Leonardo? Então, vamos lá. Em relação à primeira pergunta, eu acho que hoje o que a literatura fala sobre preditor de falência é artéria de fino calibre, né, sexo feminino, são os vasos de baixo diâmetro. A questão da falha técnica que a gente acabou de discutir e a hipotensão, né? A hipotensão também é um preditor de não maturação, né? São os principais fatores aí que a gente consegue, na verdade, que a gente consegue analisar no Doppler, são o diâmetro dos vasos. Em relação à utilização da técnica precocemente, isso é uma coisa que a gente hoje instituiu aqui no nosso serviço, né? A gente acaba esperando as 8 semanas, né, conforme a recomendação dos guidelines, porém a nossa ideia é que a gente consiga predizer isso baseado em ecodoppler, né, a gente tentar fazer um estudo onde a gente consiga identificar quais aqueles pacientes que realmente não irão maturar com 8 semanas, num doppler de 4 semanas, para que a gente consiga realizar o procedimento no intervalo de tempo menor para sacar o catéter cada vez mais rápido. Então, eu acredito, hoje a gente tem feito maturação com 4, 6 semanas, caso o paciente a gente vê clinicamente que aquela veia não desenvolveu, com 6 semanas a gente já tem indicado. Ok, legal. O Marco Aurélio Tanos, também aqui de Minas e de Divinópolis, está te perguntando se você usa heparina durante esse oversize. Imagino que ele está com receio ali de ter uma ruptura, um sangramento, né? Como é que você lida aí com a anticoagulação do paciente? A gente faz heparina de rotina, 5 mil unidades. E se houver alguma ruptura, reverte? Como é que você... Quando rompe, e a gente normalmente tem ruptura controlada, como eu disse, né, o controle do inflow, né, e quando rompe a ponto de você ver realmente que está abaulando a pele, você tem que interromper. Você tem duas opções, ou você interrompe o procedimento momentaneamente, comprime aquela região, ou você faz um tamponamento com um balão, você coloca um balão novamente, tampona durante 3 a 5 minutos. Isso normalmente costuma ser o suficiente para reverter o sangramento. Ok, legal. O Júlio Peclar também está chamando a atenção que nesse campo de acessos vasculares para hemodiálise, que a gente precisa também lutar em paralelo, não só para o desenvolvimento das técnicas, mas para a melhoria das nossas condições da remuneração, né? Acho que isso, em todo o Brasil, a gente precisa melhorar, né? Não sei como é que é. Eu gostaria do parecer da Cristina acerca dos estentes, como implantar um estente com tão curto espaço se você faz o acesso anterógrafo. Então, a gente, em relação ao estente, ao wall stent, a gente não usa mais, justamente porque ele tem alto índice de migração e ele não tem uma posição adequada na parede do vaso, os resultados não são tão bons. A gente usa o acesso anterógrafo, vocês viram que mesmo naquele caso que a gente funcionou no ombro, quase ali na desembocadura da cefálica, a gente tem o espaço da subclávia para colocar, então é possível. Se a gente entrar pela jugular interna, geralmente não tem como, porque você tem que adentrar o estente até a subclávia, mas para angioplastia só funciona. Agora, se você quiser implantar o estente englobando um pedaço da subclávia, tem que ser via basílica ou via cefálica mesmo proximal. Você não usa a via femoral? A via femoral só para acesso combinado, para eu conseguir recanalizar quando eu não estou conseguindo via anteróbio. Ok. E qual é o seu estente de escolha? Proteger GPS da Medtronic. É meu preferido. Ok. Gustavo, eu queria fazer aí um comentário, até aproveitando aí o gancho da questão do Júlio, né? Acho que não, a gente teve essa discussão lá no chat esse final de semana,
O Zé Vicente até fez alguns comentários bem, bem pertinentes, eu acho que não só em relação à questão do honorário, né? A gente conseguir criar um consenso, né, entre os colegas que trabalham diretamente com acesso, né, em relação ao código, honorário médico, e até em relação à invasão, né, da especialidade, né? A gente tem visto aqui dentro do hospital universitário, nefrologista fazendo fístula, enfim, com resultado às vezes insatisfatório, complicações. Então, eu não sei como que a SBACV vai lidar com isso aí nos próximos anos, porque isso já é uma rotina nos outros países. Eu não sei como é que a gente vai, como é que isso vai se desenvolver aqui no Brasil. Eu não sei qual é a realidade aí dos outros estados, mas aqui a gente já tem visto isso e, por incrível que pareça, dentro do hospital universitário, com residência de cirurgia vascular. Léo, eu não sei se você viu nos congressos recentes que a gente foi, o nefrologista apresentando a tese dele de nefrologista intervencionista, de cutting balloon nas fístulas, né? Eu esqueci o nome dele agora. Ficou todo mundo olhando torto para ele. Mas, assim, infelizmente, eu acredito que você cercear conhecimento para quem está praticando e estudando é complexo. Mas eu acho muito complexo também o nefrologista fazer uma cirurgia. E, assim, a cirurgia da fístula, ela é o suprassumo da cirurgia, que é a anastomose. Então, apesar do acesso, você tem que ter um conhecimento anatômico grande e você tem que ter esmero na anastomose. Apesar de ser uma cirurgia para R1, eu tenho sérias considerações em relação a quando você deixa um R1 sozinho fazendo uma fístula. Por quê? A anastomose é o mais importante. Então, como um especialista que não é cirurgião vascular faz uma anastomose adequada à arteriovenosa? Então, isso é uma parte muito complicada. Eu acho assim, a nossa sociedade, eu tenho muito orgulho de dizer da sociedade carioca em especial, quando começou a cirurgia endovascular, eu peguei essa fase, foi a briga para não deixar o hemodinamicista invadir a nossa área e a gente perder essa área de atuação. Então, a gente tem eu acho que a sociedade de cirurgia vascular tem um mérito muito grande nesse aspecto. Nós somos um dos únicos países que o vascular domina endovascular. Então, assim, na maioria dos países do mundo, é o hemodinamicista que faz. Então, eu acho que isso a gente tem que continuar na luta, agora para o nefrologista não entrar, mas é aquilo que eu falo. Tem que fazer com adequação, com esmero e dar atenção para a fístula, que, afinal de contas, é o que eu digo para o residente. Para quem gosta de cirurgia arterial, a fístula arteriovenosa é maravilhosa, você cai na anastomose direto. Então, é muito legal. E tem o raciocínio anatômico para você fazer bem a fístula, né? O raciocínio estratégico para você ter uma durabilidade, ter acessos. É o que a gente estava falando agora, a Ziliane falando de que acesso você usa para colocar catéter. Se a gente coloca na subclave ou coloca na veia, pensando na femoral, pensando no transplante. Então, são dogmas, são dilemas que a gente enfrenta que só quem está acostumado a lidar com acesso sabe. Eu acho que é muito importante isso, né? Também. O acesso, né, Cristina? Mas também o restante da vascular toda, o transplante, os aneurismos, e seja lá o que venha para frente. Sim. Essa visão diferente, essa visão diferente que o vascular tem, porque você falar para alguém, junte aqui com aqui, você treina qualquer pessoa que vai juntar. Mas essa visão total da anatomia, da complexidade, da patologia, quanto que, o que que tem de vasculite, que tem de trombofilia, o que que já usou de acesso, como que está proximal, essa visão. Então, é o que a gente vê na maioria das patologias com a visão do radiologista intervencionista. Ele vê uma imagem e fala, é possível fazer. Se vai fazer bem, se vai fazer mal, se tem indicação, isso não interessa. Vai lá, põe alguma coisa e tchau para o doente, o tratamento é zero. Então, isso eu acho que é fundamental a gente pegar nesse doente do acesso. Tem um poema que eu não vou lembrar, mas tem uma médica aqui de Curitiba que fez um poema chamado Olhar da Alma, e ela fala, olhar o que é certo como errado e errado como é certo, e eu acho que no acesso é bem isso, às vezes a gente tem o olhar da alma, a gente olha o doente e sai um pouquinho das regras e tal para fazer o melhor, e nesse ponto, quem não tem essa nossa visão fisiológica, já digo, eu acho complicado também.
O clássico caso é o clássico caso da embolização das colaterais. Eu não vejo sentido nenhum de você embolizar uma colateral venosa. Isso. A colateral está ali porque o fluxo principal não está. E outra, é superficial, você fica cheio de mola pelo antebraço do paciente inteiro. É totalmente contraproducente, gasta dinheiro. Para mim, eu tenho maturidade para entender que não funciona e não tenho maturidade financeira para conseguir fazer, porque isso acaba com a parte financeira de qualquer procedimento ainda por cima. Então, assim, tem todo esse raciocínio multidisciplinar. E, Guilherme, o Doppler tem que fazer parte do exame vascular. Eu acho que todo residente tem que ser treinado, todo vascular tem que fazer Doppler. O Doppler tem que estar em toda a sala cirúrgica. Isso e hall, no hall de todo procedimento vascular. Tem que fazer parte. Perfeito, Cristiano. Eu acho que o vascular, não só na parte das fístulas, né, mas na doença arterial periférica, na doença aneurismática, ele tem um conhecimento da história natural da doença, né? Ele não trata uma obstrução, ele trata um paciente que tem uma obstrução e tem um comprometimento funcional, um comprometimento clínico, né? A gente vê outras áreas muito preocupadas, né, com o aspecto anatômico, tá obstruído uma femoral, tem que tratar. Não, nós sabemos que a grande maioria não vai ter que tratar, né? É uma pequena parcela que vai tratar. Então, eu acho que a gente da SBACV tem, sim, um papel na defesa profissional de mostrar que nós somos os... Não é uma questão de cercear conhecimento, mas é mostrar que nós somos os profissionais cuja a formação... permeia todos esses aspectos da cirurgia vascular, diagnóstico, tratamento, conhecimento de história natural e também tratamento das complicações, né, gente? Muitas vezes essas complicações que acontecem no intraoperatório requerem uma ação cirúrgica imediata, né? E se você não tem uma formação cirúrgica adequada, você não pode se propor a realizar determinado procedimento. Bom, gente, a reunião foi fantástica, tivemos... inúmeros colegas presentes, mais de 100 pessoas assistindo nossa reunião simultaneamente, vocês realmente abrilhantaram aqui a nossa prosa vascular. Temos ainda algumas perguntas no chat, mas eu acho que, pelo horário, eu acho que a gente já vai encerrar. Queria perguntar para vocês se vocês querem fazer algum comentário final antes da gente encerrar, e agradecer de verdade a contribuição que todos vocês estão dando para a nossa sociedade. Né? E isso aqui também é uma estratégia de defesa profissional, né? Educação continuada de qualidade, né? E promover esse bate-bola entre colegas de todo o Brasil. Alguém quer comentar mais alguma coisa? Parabéns a todos os nossos participantes. Obrigado, professor. Leonardo? Da próxima vez, vocês podiam dar um jeito de distribuir pão de queijo. Vai levar pão de queijo. Boa ideia. Pastel de angu também não é uma má ideia. Bom, aí vai ser via online. Pode ser até um torresmo de barriga com a cachaçinha. Pessoal, muito obrigado aí, gente. Muito obrigado pela presença de todos. Obrigado também à empresa que nos apoiou aqui, a Evolution. Que todos tenham aí uma excelente semana e esperamos contar com vocês em outros eventos aí. Muito obrigado. E obrigado a todos que nos assistiram aqui pelo chat. Até a próxima, pessoal. Boa noite, pessoal. Obrigado aí mais uma vez. Valeu, até mais, gente. Boa noite a todos. Boa noite.